Chegando aqui na Expocrato 2024, uma das maiores exposições norte e nordeste do Brasil. E aqui o stand da Vivência, que é parceira forte, que apoia a cultura, que apoia a TV Padre Cícero. E nós vamos mostrar aqui um pouco do stand, onde você que está em casa vendo a gente, quando vier para a exposição, venha conhecer aqui os produtos da Vivência, que é nossa parceira forte aqui na região do Cariri Cearense, mandando nossa imagem para todo o Brasil e para o mundo. Aqui o meu amigo Nery das Antenas, ele é lá de Minas Gerais. Nery, veio aqui a exposição a primeira vez, como é que está achando do movimento, como é que a sua impressão a Expocrato 2024? Ô, assim, eu não sabia que o trem era tão poderoso dessa forma, tá? E dizer a você que foi muito surpreendente mesmo, porque a quantidade de gente enorme, eu olhei muito, mas muito stand, muitos animais, e assim, cara, fiquei impressionado. Estamos recebendo vários clientes, vários feedbacks positivos e está maravilhoso. Para mim é uma honra estar participando dessa festa e principalmente estar participando com a Vivências aqui, trazendo essa novidade, trazendo também essa conscientização para a população trocar a parabólica, porque o sinal está acabando, então é um momento de conscientizar a população e eles também verem as oportunidades que a Vivência está trazendo para o mercado. E para mim é uma honra enorme estar falando com vocês. Ok, então eu vou mostrar mais um pouquinho aqui do stand. Inclusive, até uma TV exibição e o sinal da TV Patrício reprisando aí um do nosso programa, que é carro-chefe da nossa programação, o Panorama Regional. Vem aqui para a exposição Expocrato 2024 e vem aqui no stand da Vivências.